Fábrica, ela inaugura, né, é um outro espaço também dessa circulação de livros, de cultura, circulação do público. E uma das coisas que eu gosto muito, e aqui tem isso, é a feira literária gratuita. Essa dinâmica da Flica, ela propõe realmente uma democratização do livro e da leitura. Bom, conversar aqui, eu acho que inclusive é muito importante, no início eu dizia isso, estes eventos que são puramente da paz, que são de facto, simbolizam o encontro entre as pessoas diferentes, o pensamento diferente, estes eventos neste momento são vitais, são fundamentais para que as pessoas se lembrem que, no mínimo, nós temos de continuar a garantir a paz. Então a Flica é muito importante na nossa vida como leitores e como escritores, para a comunidade, que incentiva esse encontro, incentiva a leitura e de fato, livro é palavra, e a palavra é o que nos salva. É pela palavra que nós podemos trocar as experiências, convencer ou ser convencidos, e com isso nos tornarmos mais humanos. Tipo, a primeira vez que eu venho à Cachoeira, eu acho que ver essa efervescência, ver o quanto que as pessoas estão interessadas em conhecer mais sobre escritoras negras, para mim, no momento que a gente vive hoje, é algo que me deixa com mais forças para seguir. Eu acho que mostra a nossa força, mostra que não é meramente um momento, é um movimento que vem sendo construído, e acho que a Flica representa isso muito bem, acho que a curadoria foi excelente no sentido de escolher as escritoras, a Conceição Evaristo é a grande homenageada, que é uma grande escritora para nós. Então me sinto muito feliz e representada de estar participando aqui da Flica. A gente não convidou mulheres negras apenas para jogar para a plateia ou para agradar a determinado tipo de público. São mulheres que têm trajetórias que se justificam, trajetórias de vida, trajetórias na literatura, que têm uma voz potente, que a Flica chegou num patamar bem, bem interessante a partir dessa 8ª edição. Conceição, cadê você? Vem cá. Quando eu vi crianças aqui me assistindo, principalmente as crianças negras, isso tem um sabor muito especial para a criança, para o jovem. É interessante que eu tenho um público jovem também muito grande, essa representatividade. Então eu acho que cada vez que você homenageia um escritor negro, uma escritora negra, eu acho que a gente rompe com um imaginário que coloca as pessoas negras sempre no lugar de subalternidade. A gente traz para a nossa programação todos os anos cinema, teatro, música, vários autores. E esse ano estreamos com um autor internacional depois de 6 anos. E um autor que veio para falar de um tema que para a gente é muito importante, que é o tema da inclusão. As pessoas pensam que são pessoas muito especiais por essa condição. Sim, são especiais como todos. Todos nós, né? Todos nós somos especiais, todos teremos alguma coisa especial. E aqui nesse espaço, que é no Cine Teatro Cachoeirano, o que mais a gente faz é tentar abraçar todos, né? A gente pensa nesse espaço, desde da cenografia até a nossa programação, um espaço dedicado à infância, dedicado à criança. Um espaço lúdico, um espaço de imaginação. Uma felicidade imensa estar aqui nessa cidade fantástica, Cachoeira. Sim, né, só de ser um lugar que se projeta para um rio, né, é a possibilidade que o rio tem de ser uma estrada para todos os cantos. E principalmente com esse maravilhoso, né, daqui a Flica e a Fliquinha, né, que já tem uma importância nacional e até mundial mesmo.
É tão surpreendente para mim, né, ver como a criança conseguiu ler esses livros, como também como o adulto conseguiu ler. Porque eles só existem, né, com o leitor que junta essas informações. Então aqui tem essas duas surpresas, né? A surpresa com o leitor, mas também a surpresa do leitor adulto e a surpresa com o leitor criança. E são dois leitores diferentes em cima de uma mesma obra. A gente pretende continuar também falando não só para as crianças, mas falando também para os adultos, porque afinal somos nós que criamos esses seres lindos que vão se tornar adultos e a gente espera que se tornem adultos, amantes do livro, amantes da cultura e que respeite uns aos outros. Esta oitava festa literária é como bálsamo para os nossos corações e mentes. Tão necessitados estamos nós de paz, esperança. E por isso mesmo eu parabenizo aos organizadores da Flica, agradecendo e parabenizando a todos aqueles e aquelas que contribuíram para que esta festa fizesse sucesso bem antes mesmo dela acontecer. Tive um enorme prazer, em primeiro lugar, de encontrar uma plateia entusiasmada, atenta, curiosa, né, querendo saber das coisas. Acho que o mais importante é recuperar essa dimensão quase que tribal das pessoas que amam a palavra e que se manifestou aqui. As pessoas emocionadas, e emocionadas não comigo, emocionadas com o que nós construímos coletivamente aqui. Então acho que só me resta festejar que haja um evento como esse e em que as mulheres negras, que eu repito, são as que mais devem ser ouvidas no conjunto da população, aqueles setores que não foram historicamente contemplados em termos de escuta, acho que só se pode esperar as melhores coisas a partir do momento que abrirmos de fato a escuta do coração. A palavra, como eu digo, a palavra tem poder, a palavra liberta a pessoa. Eu sempre participei da Flica, sempre assisti às mesas, desde a primeira edição. Quando eu recebi o convite, para mim foi um momento assim, de muita felicidade. Eu, como mulher negra, no Recôncavo Baiano, isso para mim foi muito importante, não só para mim, mas para outras mulheres, né? Ver novas possibilidades de ascensão. Quando nós chegamos hoje aqui, ao final da oitava edição, e você já, desde o começo da edição, as pessoas já parabenizando, já porque a gente já se cria uma expectativa enorme na cidade. Então, quando, desde o primeiro dia, as pessoas já vão parabenizando, já vão prestigiando todas as ações, então você já consegue ver o sorriso no rosto da população. Quando eu sair daqui, as pessoas vão falar comigo que já estão esperando a próxima edição. E isso para nós, que nós trabalhamos o ano todo, né? A partir de amanhã a gente já está trabalhando para 2019 ou para a nona edição. Então, isso para mim é muito gratificante e a gente já foca em fazer melhor, nós buscamos sempre estar tentando aumentar nossa programação, crescer a Flica pela cidade e não será diferente na próxima edição. Nosso objetivo maior vai ser fazer com que a festa vá ganhando mais a cidade, possa ter mais espaços para poder estar abraçando mais pessoas e, logicamente, para que todos sejam atingidos por esse conteúdo maravilhoso que é gerado em Cachoeira durante esses 4 dias. Para nós, a Flica 2018 foi um marco. Foi um exemplo de como a economia da cultura gera recurso e o quanto de visibilidade a gente oferece para quem resolve investir em produtos como esse que nós oferecemos. A gente forma leitores, forma cidadãos, forma o futuro do país. Então, Cachoeira está de braços abertos, a Flica está de braços abertos para esses novos investidores que em 2019 vão dar esse boom, essa ampliação que todo mundo espera e que a cidade e que nosso público, que os turistas estão vibrando para isso, para que a Flica seja cada vez mais e mais inclusiva.